Se eu pudesse te fazer um único pedido, seria: não tire a minha liberdade. Eu não estou falando de ir e vir para qualquer lugar, mas a liberdade de ser quem eu sou. Apesar de você não ver minhas asas, saiba que eu me sinto como um passarinho. Imagine que triste viver presa em uma gaiola e não sentir o gostinho do vento bater em seu rosto. Pois é, claro que não desejo viver a 1.000 por hora todos os dias, só de vez em quando, claro. Mas eu amo essa liberdade que eu tenho de ser quem eu sou. Quero aproveitar a companhia dos meus pais, ser colo para meus irmãos, ficar um dia chuvoso em casa, sair uma noite de sábado na rua, rir com meus amigos, apoiar minhas amigas, trabalhar no que eu quiser, viajar sozinha, descobrir o mundo e voltar quando eu desejar. A lista segue por aí. Será que você é capaz de entender isso? Eu só quero seguir meus desejos e ser livre para atendê-los. Não quero alguém que controle com quem devo falar, como devo agir, o que devo querer. Mesmo com suas infinitas explicações que tudo isso é para meu bem, eu não concordo. Não me peça para ficar presa, aceita como eu sou. E o mais importante, aceita essa minha liberdade. Ser livre não significa que eu não voltarei para você. Afinal, todo passarinho tem seu ninho. Meu lar sempre será você.